na mão a sacola. Não derruba. Você sabe que não derruba. Ele não tá comendo não, viado. Mas ele levou pra comer. Nós vamos ter que seguir ele. Pera. Nós vamos ter que seguir ele. Pera, viado. Vamos seguir ele. Vamos seguir ele. Vamos ver até ele comer a carne, viado. Vamos descer. Gringo. Se esconde. Vai não. Vem pra cá. Vem pra cá. Só um pouquinho, só ouvi ele comendo e sugando a sacola. Acho que ele rasgou a sacola e comeu a carne. Parece que ele tava só cheirando. Mas se ele levou a sacola, ele vai comer, filho. Não jogou fora. Parou. Vamos lá ver.
quantidade de veneno que você põe, eu acho que ele já era, filho. Esse não é, não é veneno não, rapaz. É sonífero. Mata 5 vezes mais. Tem barulho lá dentro. Entrar no sapatinho. Sem barulho mesmo. Se ele acordar.